Olá, bom dia! Estamos no ar com o Plano Notícias desta quinta-feira, dia 6 de maio. Foi realizado pela Secretaria Municipal de Esportes a ampliação do espaço esportivo de areia no Parque Municipal Antônio Molinari. Além da prática esportiva, o objetivo é proporcionar mais um espaço de lazer à população. Com o crescimento do futebol, também do beach tennis e do vôlei de praia, o setor desenvolveu a ampliação do ponto do parque que continha apenas uma quadra anteriormente. Além deste serviço, a equipe, em parceria com o setor de serviços públicos e obras, está promovendo outras intervenções com o objetivo em aprimorar certos pontos do parque. Segundo o secretário municipal de esportes, Fernando dos Santos, a prefeitura quer fomentar a prática esportiva e ainda oferecer novos espaços de lazer no parque municipal. E agora vamos à previsão do tempo para Poços e também para a região. Poços de Caldas tem sol, com algumas nuvens e não deve chover. A umidade relativa do ar varia entre 29% e 70%. A temperatura mínima será de 12 e a máxima de 26 graus. Em Andradas, a mínima será de 12 e a máxima de 27 graus. Em Cabo Verde, a mínima será 14 e a máxima de 28 graus. O Plano Notícias fica por aqui. Essas e outras informações durante a nossa programação. Até já!